e vejo estrelado. Dentro de mim começo a cantar. Parece um trem todo iluminado quando as estrelas estão a brilhar. Parece um trem todo iluminado quando as estrelas estão a brilhar. Eu estou vendo pelos olhos da fé que já é hora do trem partir. Você ainda que não tem passagem, vai buscar logo para também ir. Você ainda que não tem passagem, vai buscar logo para também ir. Passagem é gratuita, foi Jesus Cristo quem veio trazer a este povo santo encorajado, cheio de graça e de poder. A este povo santo encorajado, cheio de graça e de poder. Eu estou vendo pelos olhos da fé que já é hora do trem partir. Você ainda que não tem passagem, vai buscar logo para também ir. Você ainda que não tem passagem, vai buscar logo para também as trombetas. Quem tem passagem irá com o Senhor, mas quem não tem vai ficar chorando por não ouvir a voz do Salvador. Mas quem não tem vai ficar chorando por não ouvir a voz do Salvador. Eu estou vendo pelos olhos da fé que já é hora do trem partir. Você ainda que não tem passagem, vai buscar logo para também ir. Você ainda que não tem passagem, vai buscar logo para também ir.